Essa é a minha família. E esse é o lobisomem que o Cadres desenhou tentando atacar a minha família. Cadres, para de fazer isso com a minha família. Para você. Então, tem um problema. Esse é o tsunami que eu desenhei. E ele tá indo atacar a família do Cadres. Ah, sai, monstro, sai. Eu e o Cadres estamos em guerra. Toma, Cadres, toma. Cada um de nós precisa defender a sua família dos monstros que o outro desenhar. Por isso, hoje, vamos proteger a casa da nossa família, fazendo esconderijos secretos, reforçando os blocos da casa e até fazendo armadilhas pros monstros. Mas o problema é que agora eu só tenho uma casa de terra. E ela não protege nada da nossa família. A gente precisa fortificar essa casa de terra. Porque o Cadres tá lá fazendo algum desenho maldoso. Para, Cadres! Eu não, eu vou atacar a sua família. E pra ajudar a gente ganhou o modo criativo, ou seja, dá pra voar e colocar qualquer tipo de bloco pra proteger nossa família. E a primeira coisa que eu vou fazer, Cadres, você não vai mais enxergar nada. Como assim? Eu vou colocar uma parede de bedrock aqui no meio, pro Cadres não ver a nossa base segura. Ah, não importa, eu tenho um plano pra eu desenhar e conseguir atacar a família do Atos. Como eu sei que o Cadres vai colocar monstros pra atacar aqui, ó, tem meu pai, minha mãe, tem até meu irmãozinho. Eu vou colocar ventiladores mirando pra fora da casa, porque aí eles vão empurrar os monstros pra longe e nenhum monstro vai conseguir chegar perto. Eu vou pegar e vou desenhar o Sonic pra atacar o Atos. Primeiro, eu vou fazer o pé dele, que é vermelho. Pronto, coloquei vários ventiladores, agora eu vou colocar ao redor de todos os lados da casa. Agora eu preciso estar fazendo o corpo do Sonic. A primeira parte é a perna. Agora eu preciso fazer aqui a barriguinha dele e tá fazendo a parte da cara do Sonic. É, isso daqui tá parecendo mais um alienígena, mas pro jogo entender que é o Sonic, eu vou fazer o cabelo dele aqui atrás. Agora é só eu concluir que provavelmente o Sonic já apareceu do lado do Atos. Pronto, coloquei ventiladores ao redor de tudo. Só que esses ventiladores por si só não dão dano. A gente precisa de alguma coisa que dê dano nas criaturas. Então, vamos cavar aqui na frente dos ventiladores e colocar espinhos. Vamos fazer com espinhos de lava e também espinhos de diamante. E tá pronto, mas peraí, tem um alerta. Peraí, é o Sonic, é o alerta do Sonic. O Sonic tá vindo, ali tá ele. Galera, olha só. Vai, Sonic, vai, destrói. Ah, não vai nada, eu vou atacar esse seu Sonic, Cadres. Eu não consigo atacar ele. Isso quer dizer que o único jeito da gente defender a nossa base é com as nossas construções. Atacar não é permitido. Você é muito noob, Atos. É claro que não pode. É, mas o seu Sonic, Cadres, ele tá sendo jogado pra longe com o vento. É, agora eu acho que não, Atos. É, mas Cadres, ele pulou aqui nos espinhos. Ele tá pegando fogo e levando dano. Ah, mas ele vai dar um jeito de entrar, eu tenho certeza. Não vai nada, olha só, ele volta pros espinhos, pega fogo, queima, queima, queima. Ele não vai conseguir passar. Olha, ele tá voltando pra trás, ele tá desistindo, Cadres. Ah, ele vai fugir, ele é um medroso. O que ele tá fazendo? Oh, peraí, ele virou uma bola. Ele virou uma bola, ele tá indo como bola. Nossa, ele deu um pulão. Nossa, ele pegou meu irmãozinho. Ele tá levando meu irmãozinho embora. Volta aqui, Sonic, volta aqui. Ele tá trazendo não, volta pra aqui. Mim. Volta aqui, que raiva. Ah, não. Ah, nossa proteção não deu certo. Aham, olha ele vindo, olha ele vindo. Ele trouxe o irmão do Atos pra cá. Boneco Atos na loja do Atos.com. Também tem bonecos Atos nas melhores lojas físicas do Brasil. Mas isso não vai ficar assim, porque eu vou desenhar outra coisa aqui nessa parede e vai atacar a família do Cadres e vai trazer um deles pra cá. Eu tenho certeza que o Atos vai me atacar, então eu vou fazer uma proteção na minha casa pra proteger a minha família. A primeira armadilha que eu vou fazer do meu lado vai ser cavar esse buraco. E agora tá colocando lava dentro dele. E o monstro que eu vou desenhar do lado do Cadres vai ser uma letra, vai ser o F do mal. Agora, a próxima armadilha que eu vou fazer vai ser uma pro monstro não conseguir entrar aqui, que vai ser uma parede de bedrock. Se o Atos tivesse feito isso, o meu Sonic nunca ia ter entrado lá. Mas como eu não sou bobão igual ele, eu vou fazer do meu lado. Olha só, o F do mal, ele é assim. Eu tô desenhando os dentes dele e coloquei um olhão do mal. Vou confirmar. É só colocar mais esses últimos blocos e terminei de fazer a parede de bedrock. Eu vou aproveitar também e trocar essa terra por bedrock pra ficar mais sorte. Eu vou fechar até aqui em cima. Mas o F do mal tá vindo? O F do mal tá vindo! Cadres, eu desenhei um monstro que vai acabar com a sua base. Não, não, o F tá vindo. Toma, F do mal. Não pode atacar, não pode atacar, só pode defender com construções. Olha esse olhão dele, que coisa mais feia. Mas ele não vai conseguir passar daqui. Aqui tem bedrock. Ah, você colocou bedrock que é indestrutível, mas você sabia que ele tem um bocão muito forte? Ele morre.
morde? Ele tá comendo a Bedrock. Ele morde o Bedrock, Cadus. Para de morder, para de morder. E agora ele vai tentar pular por cima da lava. Ai, ele não conseguiu. Ele não tá conseguiu. Tomando dano. É agora o fim dele. Será? Será que é o fim dele? Ele tá conseguindo aguentar. Olha só, Cadus. Olha o que ele fez. Ele colocou água. Ele tem água. E ele vai pegar um dos seus familiares. Para com isso. Não, ele engoliu. Ele engoliu ela. Ele tá levando agora pra você. Traz aqui porque eu acabei de capturar um dos seus. Bota ela pra fora. Devolve. Claro que ele vai botar ela pra fora. Só que ele vai botar ela pra fora na minha base, Cadus. Que eu capturei mais um dos seus familiares. E agora, olha só. A gente tá com a mãe do Cadus aqui na nossa base. Ah, não. Eu preciso salvar minha mãe. Só que tem um problema. O F era pra ter pego o meu irmãozinho e trazido ele de volta. O meu irmãozinho ainda tá preso lá. Depois a gente precisa salvar ele. Só que agora eu tenho certeza que o Cadus vai querer salvar a mãe dele. Então a gente precisa fechar essa casa. Ela tá aberta, tá muito exposta. Eu tenho uma ideia do que eu posso desenhar pra salvar ela. Pra fortificar nossa casa, eu tenho esse item aqui que transforma os blocos normais em blocos indestrutíveis. Pode tentar quebrar, pode cair lava, pode até explodir uma TNT. Nada quebra esses blocos aqui. Coloquei tudo de grama reforçada. E agora vamos trocar essas paredes aqui por ferros reforçados. E agora ainda vou fechar essa parte da frente dessa casa. Eu vou pegar e vou desenhar o Godzilla. A primeira coisa que eu preciso fazer é as patas dele. Pronto, coloquei até teto nessa casa. E esse bloco é até mais forte do que a Bedrock. Mesmo se o F do mal vier, ele não consegue quebrar essa parede. Ele fica mordendo. E no máximo dá uma marquinha nela, mas não quebra. Ele tá muito irritado. Vamos colocar uma porta dessas aqui, que é uma porta com senha. A senha vai ser 543. Confirma, salva. E mesmo o F tentando quebrar essa porta, ele não consegue. E a porta também é indestrutível. Já fiz aqui o rabinho dele. E agora eu vou puxar essa parte aqui pra cima pra fazer a barriga do Godzilla. Coloquei também um chão de concreto reforçado. E eu vou colocar umas janelinhas dessa casa pra eles conseguirem enxergar pra fora. E agora todos aqui estão muito protegidos. Essa casa é indestrutível. Ninguém nunca vai conseguir invadir a nossa base segura. Eu até vou espalhar umas armadilhas aqui fora só pra eles verem e ficarem rindo quando alguém cair na armadilha. Agora eu só preciso tá fazendo aqui o olhinho dele. E pra fazer o olho eu vou colocar essa parte branca. E aqui bem no meio eu coloco a parte preta do olho. Pronto, tá cheio de armadilhas de grades ao redor. Pronto, fiz o olho dele, até aumentei uns detalhezinhos. E vou colocar até uns sangues aqui escorrendo, só pra representar que ele vai ser do mal. Agora é só eu concluir que ele vai aparecer do lado do Atos. Galera, e deu um alerta aqui, o Godzilla tá vindo. Nossa, olha o tamanho do monstro. O bicho tá vindo, que isso? Ele vai chegar perto da nossa casa, mas ele não vai conseguir destruir por causa dos blocos indestrutíveis que a gente colocou. Ele nunca vai conseguir destruir. E olha só, ele ativou uma das armadilhas. Mas pera, ele é muito maior que a armadilha. Não, ele não foi pego pela armadilha. Eu não acredito nisso. E agora ele tá passando pelos espinhos. Só que ele pode ficar tentando bater nessa casa, que ele não vai conseguir quebrar ela nunca. Ela é de blocos indestrutíveis. Muito mais. Ele vai sim, eu tenho certeza. Cadus, ele não vai, olha só. Ele pode até ter conseguido passar a armadilha, mas isso aqui é armadilha de vaca. Ele não vai quebrar nada disso, Cadus. Ele vai, ele é muito forte. Você não sabe a força dele. Ele não vai conseguir invadir a casa. Cadus, não, ele quebrou. Ele conseguiu quebrar a casa mesmo de blocos indestrutíveis. Ah, agora ele vai pegar um deles. Não, ele tá levando meu pai embora. Não acredito nisso. Volta aqui, Godzilla. Ah, ele trouxe aqui o vovô do Atos. Mas eu queria que ele trouxesse a minha mãe. Não é vovô, Cadus, isso ali é meu pai. Mas ele tá com bigodão e cabelo branco. Ah, mas não importa, eu tenho uma ideia muito melhor até do que esse F do mal pra atacar a base do Cadus. Eu vou vir aqui na minha casa pra deixar ela mais forte, porque como eu tenho certeza que o Atos vai atacar ela, eu preciso deixar ela muito mais reforçada. Então eu vou colocar essas sentinelas aqui em volta de toda a minha base. A criatura que eu vou desenhar aqui vai ser um trem, só que não vai ser um trem normal, vai ser um trem de terror. Agora que eu coloquei as sentinelas, eu vou vir aqui embaixo e vou estar colocando essas minas explosivas. E vamos pintar esse trem de vermelho pra ficar mais assustador ainda. Aí aqui é a cabine do piloto, que no caso não vai ter nenhum piloto, porque ele é um trem amaldiçoado. E a gente ainda coloca uns braços nele, como se fossem uns braços de terror, assim. Pronto, coloquei todas as minas aqui em volta. Agora, minha base tá muito segura. Olha só, o que vai acontecer?
acontecer quando o mob do Atos vier. Eu coloquei esses pillagers aqui só de exemplo, mas as sentinelas vão começar a acertar eles. E eles não vão conseguir chegar nem perto e ainda vão ser derrotados. E pronto, vamos confirmar esse trem de terror. E ele vai aparecer do lado do Cadrus. Espero que ele me traga mais um dos familiares dele. Apareceu um trem aqui. Nossa, olha a cara dele. Ele parece uma aranha. Isso, apareceu um trilho de trem. Ele tá passando por tudo. Sai, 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 sai. Eu vou quebrar. Ele tá Nossa, passando reto. Cadrus, esse trem é muito bom. Ele vai passar reto pela sua casa. Ah, não, ele nem caiu nas armadilhas. E as sentinelas nem funcionaram. E olha, ele pegou o seu irmãozinho e tá trazendo aqui de volta. Para com isso, para. Devolve. Ele não vai devolver, Cadrus, porque eu ganhei essa. Agora, por mais que eu esteja com dois parentes teus, tá 4-4, eu tô com 4. E você tá com 4. Ah, isso não vai ficar assim por muito tempo. Eu vou desenhar. Vocês perceberam o principal problema que tá acontecendo? Esses blocos aqui, que eram pra ser blocos indestrutíveis, na verdade não protegem nada. A gente precisa achar outra solução pra esconder os familiares. Porque essas casas, os monstros conseguem quebrar facilmente. Mesmo que eles sejam blocos indestrutíveis que a gente não consegue quebrar. Então eu pensei em colocar minha família no subterrâneo. Usando esses blocos disfarçados aqui, a gente consegue cavar um buraco e fazer uma porta. Uma porta que não dá pra ver. Uma porta disfarçada. Ela tá bem aqui nesse bloco. E a gente vai descer e fazer uma basezinha subterrânea. O que eu vou desenhar agora pra aparecer do lado do Atos vai ser uma aranha. Como a aranha tem um monte de olhos, eu preciso vir aqui e fazer os olhinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vou fazer 6 olhos. Pronto, abri um buraco aqui embaixo. Coloquei um acabamento de madeira pra ficar um chão confortável. E eu vou colocar até uma escada aqui em cima. Agora eu vou passar todos esses familiares lá pra baixo. Pronto, tirei eles lá de cima e coloquei todos aqui embaixo. Agora vocês estão protegidos aqui. Vocês estão seguros. Ninguém nunca vai encontrar vocês aqui embaixo. Agora é só eu confirmar aqui que a aranha vai aparecer do lado do Atos. Ué, mas tá tremendo toda a terra aqui. Tá tremendo tudo. O que tá acontecendo? Atos, você nem imagina o que eu coloquei que tá chegando perto da sua base. Que? Como assim, Cadrus? Tá tremendo tudo aqui em cima. Tá tremendo tudo. Até parece que tem alguém cavando. É exatamente isso. Tem alguém cavando. E ela tá chegando perto. Chegando perto do quê, Cadrus? 5, 4, 3, rápido. Eu preciso descer lá. Cadê? Ah, aqui. Aqui, olha só. Minha base ainda tá intacta. Minha base, eu acho que ainda tá intacta. Minha família... Não, não. Uma aranha. Tem uma aranha bem ali. Aí ela tá transformando tudo em teias. Ela tá transformando tudo em teias. Não, é a aranha tá levando minha mãe embora. Volta aqui, aranha. Volta aqui. Ah, olha só quem apareceu do meu lado. A mãe do Atos. Agora eu tô com 5 pessoas. Preciso melhorar esses meus desenhos agora pra recuperar esses meus familiares. O Cadrus não pode ficar com mais família que eu. Esse negócio de base subterrâneo é muito inseguro. Por isso eu vou fazer uma torre pra proteger os meus. Dessa vez eu vou desenhar um monstro que é o cabeça de sirene. Ele tem duas sirenes gigantescas lá no topo da cabeça dele. Eu vou pegar e fazer uma torre bem aqui no meio. Eu vou puxar essas bedrocks aqui pra cima. E agora eu vou fazer um lugarzinho aqui que vai ser tipo uma torre de vigia. E o corpo do cabeça de sirene é assim. Ele é magrelo. Ele tem umas pernas bem finas. Ele é bem alto. Bem alto mesmo. Aí os braços dele também são bem fininhos. Desse jeito. Coloquei aqui já a parte de cima. E agora eu vou colocar um chão pra quem ficar aqui dentro não cair lá pra baixo. Eu vou até pegar e colocar esses hidros reforçados aqui em volta pra não ter chance de entrar por nenhum cantinho. Nossa, escuta esse barulho de sirene. O cabeça de sirene tá indo direto pro lado do Cadrus. Que coisa barulhenta. Ah, que barulho é esse, Atos? Por que tá fazendo tanto barulho assim? Ah, o bicho mais barulhento do mundo. Vai tremer tudo aí do seu lado. Nossa, as sentinelas estão atacando ele. As sentinelas estão atacando ele. Vai, sentinela, eu confio em vocês. Mas, Cadrus, olha só que coisa barulhenta. Tá tremendo tudo aí, tá tremendo tudo. Eu não sei o que tá acontecendo aqui. Ai! Nossa, nossa, ele até pisou. Ele até pisou nas minas. Mas ele ainda tá vivo. Ai, que medo, que medo. E o Cadrus, a sua namorada tá gritando. Eu não escutei ela lá em cima. Ai, eu que não vou ficar aqui não. Eu não vou meter o pé daqui. Cadrus, sua namorada tá saindo. Eu acho que se ela sair da torre, o cabeça de sirene vai pegar ela. Não sai da torre, não. Não sai. Ai, ela tá saindo, Atos. Ela tá saindo. E agora. Olha o cabeça de sirene indo atrás dela. Ele vai pegar. Pegou. Enquanto isso acontecia, eu consertei a nossa base subterrânea.
subterrânea. E eu tô com 3 parentes do Cadres e a Atas. Só que tem um problema. A qualquer momento o Cadres vai tentar atacar a gente de novo. Só que agora eu vou ser esperto. Eu vou fazer uma armadilha pro monstro dele. O que eu vou desenhar agora pra tá capturando a família do Atos? Vai ser o Hug. Pra fazer uma armadilha pro próximo monstro do Cadres, eu vou usar essa TNT aqui. Se vocês olharem, ela tem uma seta pra baixo. Eu tenho quase certeza que ela cava um buraco até a Bedrock. Vamos testar ela aqui longe. Longe das nossas construções. Nossa, é verdade. É essa aqui. Ela cava um buraco até lá embaixo. Aí depois disso, a gente vai pegar uma dessa aqui, que é uma TNT de lava. Aqui, vou ativar ela nesse lugar. E assim a gente vai fazer uma armadilha pro monstro do Cadres. Eu já fiz aqui o pé do Hug e agora eu vou fazer a parte da perna dele, que é toda azul. Pra enganar o monstro, eu vou colocar placas assim. Escondi a minha família em um lugar impossível de achar. Cortou um pouco, mas não tem problema. Aí eu vou colocar outra assim, ó. Transformei alguns deles em itens. E outra eu vou colocar assim. E itens se guarda em baú. Aí eu coloco mais uma placa na frente da casa, dizendo que essa casa não tem nenhum baú. Pode procurar que não vai achar. Só que, na verdade, minha família não vai estar escondida nessa casa, não. Quer dizer, minha família vai estar escondida nessa casa. Mas o monstro tem que pensar que a minha família vai estar escondida em um baú logo aqui atrás. Vai ser um baú com armadilha. Então, se abrir ele, ele vai ativar a TNT, que vai estar logo aqui embaixo. O que tá faltando aqui no meu monstro é eu tá fazendo a boca do Hug, que é toda esquisita. Eu preciso fazer a boca tipo assim. E agora, tá fazendo uns dentes muito afiados aqui. Dá muito medo. Olha só isso. Que negócio mais assustador. Só que ainda falta eu fazer o olho. Então, deixa eu vir aqui em cima e colocar essas bolinhas aqui. Desse jeito. Agora é só eu confirmar que o Hug vai aparecer do lado do Atos. Nossa, vai ficar muito assustador. Galera, o Cadres terminou de descer o Hug. Eu acho que ele tá vindo. Olha ali o Hug. Ele tá lendo a primeira placa. O que você escreveu na placa, Atos? Escondi a minha família em um lugar impossível de achar. Cadres, o seu Hug nunca vai achar ela. Nunca vai achar as pessoas. Claro que vai achar. Você colocou outra placa ali na frente. Transformei algum deles em itens. É, eles viraram. Você tá dando dica? Não é que eu tô dando dica. É que eles não estão na casa. Eu quero falar que eu sou muito bom de esconder. Itens se guardam em baú. Você guardou em um baú. Tem mais uma placa ali que o Hug tá indo ver. Essa casa não tem nenhum baú. Pode procurar que não vai achar. Seu Hug nunca vai achar eles. Nunca vai achar aqui nessa casa. Ele tá indo pra uma direção. Pra onde que ele... Tem um baú, Atos. Tem um baú. Galera, deu certo. O Hug nem desconfiou. Ele tá indo direto no baú. Lá vai ele. Ele vai abrir o baú. É. Nossa, agora. Abriu. Meu abriu Hug, e ele caiu lá embaixo. Tá caindo. Mas ele sobreviveu, Atos. Atos não sabe, mas eu tinha deixado nessas paredes aqui escondidas algumas TNTs de lava. TNT de lava? Como assim, Atos? Então, Cadres, as laterais aqui estavam todas cheias de lava. O seu Hug acabou de cair uma armadilha. Olha essa lava caindo lentamente na cabeça dele. Ah, não, Hug, dá um jeito de sair daí. Ele não vai conseguir sair daí. O que quer dizer que eu consegui proteger a minha família, pelo menos agora. Ah, mas eu não quero saber também, porque eu vou proteger o meu último familiar. Você não vai conseguir pegar ele. O Cadres ainda tem o pai dele na base dele. Se eu conseguir trazer ele pra minha base, eu venço. Como eu consegui impedir agora o Cadres de pegar os meus familiares, eu tenho certeza que ele vai proteger a base dele. Então é a nossa vez de desenhar. E agora a gente tem que desenhar alguma criatura que consiga pegar ele. Pra eu fazer a minha armadilha, olha só, galera. Se eu fizer um golem assim, olha, vai virar um golem de ferro. Esse fracote. Só que se eu vier aqui do lado e fazer desse jeito, usando bedrock, vai aparecer um golem de bedrock, que é muito mais sorte. E ele é até indestrutível. Eu sei o monstro que eu vou desenhar pra invadir a base do Cadres. Vai ser o próprio Cadres, porque aí ele consegue passar por todos os sistemas de segurança. Eu vou pegar e vou encher a minha base com Iron Golem de Bedrock. Tô desenhando o Cadres aqui. Agora eu vou colocar um bocão nele. Um bocão assim, pra ficar bem assustador. E vou colocar os olhos dele. Um olho pra cá e outro olho pra cá. Pera, não era pra ficar tão assustador, mas não tem problema. É o Cadres, ele vai ficar assustador de qualquer jeito só por ser ele. Vou confirmar. Olha o tanto de Golem que eu coloquei aqui em volta. É muito Golem. Nada vai conseguir passar por aqui. Nossa, e pera aí, o bocão apareceu mesmo. E ele tá indo atacar o lado do Cadres. Cadres, o mob que eu desenhei tá indo aí te atacar. Cadê ele? Cadê? Que é isso? Tem um clone meu? Oh, que é isso? Tem eu aqui com um bocão? Ataca esse daqui, não sou eu. É, essa é a criatura que eu desenhei, Cadres. Ah, não, você me desenhou. Que pior é que ninguém tá atacando ele. Para. Ele tá...
mordendo aqui a Bedrock. Ele consegue passar por todos os sistemas da sua base sem ser atacado pelas sentinelas, por tudo. Olha, só que tem um problema, ele tá tentando subir e não tá conseguindo, ele não tá conseguindo subir lá. Ele vai ficar preso. Cadres, ele tá chamando, ele tá chamando. Que voz é essa? Que medo. O que foi, meu filho? Vem comigo. Nossa, Cadres, tá dando certo, o seu pai tá descendo aqui. Ah, não, isso daí não sou eu, pai, não segue ele. Tarde demais, Cadres, ele tá indo embora, eu acho que o disfarce deu certo. Volta aqui, é meu último familiar, eu vou perder. Boa, Cadres do Bocão, boa. Ele trouxe aqui todos eles. Não. E agora? Não. Olha só, eu até tenho um Cadres adicional aqui. Não, esse daqui não é da minha família. Hahaha, Cadres, você perdeu essa. Boneco Atos na loja do Atos.com. Também tem bonecos Atos nas melhores lojas físicas do Brasil. Ah, é? Então você vai ver só. Já que você capturou a minha família, você vai ver o que eu vou fazer, Cadres, com a sua também. Cadres, volta aqui. Volta aqui. O que você tá fazendo? Vou o que é isso? Ela. Que é isso? Ativa. Não, para. Eu acho que ativou. Você não vai quebrar. Você não vai quebrar. Não, se ativou, eu vou ativar isso? Outra. Quebra. Nossa. Ai, eu não consigo quebrar. Cadres, que explosão é essa? Nossa, Cadres, olha isso. Tá destruindo tudo. Tomara que destrua a sua família também. Ah, não. Eles sumiram. Bem feito. Cadres, você vai ver só. Eu vou te mudar pro modo sobrevivência também. Ah, não, Atos. Não. E agora, galera? Como que eu faço pra me